E para prevenir acidentes de trânsito causados por imprudência, bebidas e excesso de velocidade, sobretudo em feriados prolongados como esse, uma campanha que já foi veiculada no fim do ano passado voltou a ser exibida agora com a chegada do carnaval. Feriados prolongados, período em que o tráfego nas estradas aumenta e o risco de acidentes também. E para evitá-los, todo cuidado é pouco. Faça a revisão periódica do carro, sempre, né? Quando precisa, e na estrada todo cuidado é pouco, né? Então eu só faço a ultrapassagem com segurança. E para mobilizar a sociedade sobre a importância da educação no trânsito, nas rodovias federais, em especial durante os feriados prolongados, como o Carnaval, o Ministério dos Transportes está com uma campanha em emissoras de televisão, rádio e na internet. A culpa não morre nunca. Respeite o limite de velocidade. O material está sendo exibido em 8 capitais que foram escolhidas por registrarem o maior número de acidentes nas estradas: Belo Horizonte, em Minas Gerais, Brasília, no Distrito Federal, Curitiba, no Paraná, Florianópolis, em Santa Catarina, Goiânia, em Goiás, Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, Recife, em Pernambuco e Salvador, na Bahia. A proposta da campanha é justamente criar um apelo, mostrar para a sociedade. E apelar para a sociedade que é necessário pensar nesse tema e buscar um comportamento diferenciado para reduzir esses números. Nesse feriado de carnaval, com a campanha associada ao rigor da lei seca, a expectativa é reduzir ainda mais as mortes nas estradas. Mas para que isso aconteça, é preciso a ajuda dos motoristas. O importante é isso, é o comportamento do motorista, educação. A gente tem que se conscientizar que isso é sério. É muito sério. A gente está matando mais do que qualquer guerra. Então, a população brasileira tem que ter essa consciência. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a campanha colaborou para a redução de 12% nas mortes nas rodovias no final de 2012.